Vamos abrir em Apocalipse capítulo 21 para a nossa reflexão nesta manhã. E nós chegamos no domingo passado num tema chamado Novos Céus e Nova Terra, porque o capítulo 21 e um pedacinho do capítulo 22 traz para nós isso. É o próprio texto da Escritura que revela para nós que Deus prepara um novo céu e uma nova terra para aqueles que são do reino do Senhor. Esta é a grande promessa do livro de Apocalipse, que fecha este livro, que ao longo de muitas páginas do livro foi de muitas lutas, de muitas aflições e de muitas dificuldades. A igreja do livro de Apocalipse estava sofrendo duramente na mão do Império Romano do primeiro século. E Deus então envia João, uma revelação a João, para que João possa então encorajar aqueles crentes. E João faz isso articulando isso através dessa literatura apocalíptica, uma literatura cheia de simbologia, não é um texto como os textos da carta de Paulo, onde o texto é direto. O texto de Apocalipse é um texto cheio de figuras. Eu gosto sempre de citar esse exemplo, que é o que fica mais claro de você entender. Jesus, por exemplo, é descrito no livro de Apocalipse como tendo uma espada afiada que sai da boca. Você não deve pensar que Jesus tem lá uma espada, mas, ou seja, é uma figura de linguagem. Essa figura tão óbvia também está tão presente em tantos outros textos, como, por exemplo, quando fala de 1000 anos, quando fala de 666 e tantos outros números no livro de Apocalipse. Então, nós, no domingo passado, nós iniciamos o capítulo 21 e olhamos até o verso 8 deste capítulo e, principalmente, nós focamos no fundamento do porquê que Deus vai fazer novo céu e nova terra a partir do céu e a terra que já existe. Não é algo inédito, não é uma aniquilação do mundo atual, mas uma renovação do mundo atual, tornando o mundo atual um lugar perfeito. Então, nós demonstramos isso de forma vasta domingo passado. Hoje eu vou focar mais nessa nova vida nos novos céus e na nova terra. Como que será esta nova vida no novo céu e na nova terra? Então vamos ler o texto, e eu quero ler, voltar na leitura ao que nós já mostramos domingo passado. Então vamos ler o capítulo 21 todo, até o versículo 5 do capítulo 22. Diz assim: vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo. Então ouvi grande voz vinda do trono, dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus, e Deus mesmo estará com eles. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que está sentado no trono disse: eis que faço novas todas as coisas. E acrescentou: escreve, porque essas palavras são fiéis e verdadeiras. Disse-me ainda: tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Eu, a quem tem sede, darei de graça da fonte da água da vida. O vencedor herdará estas coisas, e eu lhe serei Deus, e ele me será filho. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras, e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no largo que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Então veio um dos sete anjos, que tem as sete taças cheias do último sete flagelo, e falou comigo, dizendo: vem, mostrar-te-ei a noiva, a esposa do Cordeiro. E me transportou em espírito até uma grande e elevada montanha, e me mostrou a santa cidade, Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, a qual tem a glória de Deus. O seu fulgor era semelhante a uma pedra preciosíssima, como a pedra de jaspe cristalina. Tinha grande e alta muralha, 12 portas, e junto às portas, 12 anjos, e sobre elas, nomes inscritos, que são os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. 3 portas se achavam a leste, 3 portas ao norte, 3 ao sul, e 3 a oeste. A muralha da cidade tinha 12 fundamentos, e estavam sobre estes os 12 nomes, dos 12 apóstolos do Cordeiro. Aquele que falava comigo tinha por medida uma vara de ouro,
para medir a cidade, as suas portas e a sua muralha. E a cidade é quadrangular, de comprimento e largura iguais, e mediu a cidade com vara até 12 mil estádios. O seu comprimento, largura e altura são iguais. Mediu também a sua muralha, 144 côvados, medida de homem, isto é, de anjo. A estrutura da muralha é de jaspe. Também a cidade é de ouro puro, semelhante a vidro límpido. Os fundamentos da muralha da cidade estão adornados de toda a espécie de pedras preciosas. O primeiro fundamento é de jaspe, o segundo de safira, o terceiro de calcedônio, o quarto de esmeralda, o quinto de sardônio, o sexto de sárdio, o sétimo de crisólito, o oitavo de berílio, o nono de topázio, o décimo de crisópraso, o undécimo de jacinto e o duodécimo de ametista. As 12 portas são 12 pérolas, e cada uma dessas portas de uma só pérola. A praça da cidade é de ouro puro, como vidro transparente. Nela não vi santuário, porque o seu santuário é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. A cidade não precisa nem de sol, nem da lua para lhes darem claridade, pois a glória de Deus a iluminou, e o Cordeiro é a sua lâmpada. As nações andarão mediante a sua luz, e os reis da terra lhe trazem a sua glória. As suas portas nunca, jamais se fecharão de dia, porque nela não haverá noite, e lhes trarão a glória e a honra das nações. Nela nunca, jamais penetrará coisa alguma contaminada, nem o que pratica abominação e mentira, mas somente os inscritos no livro da vida do Cordeiro. Então me mostrou o rio da água da vida, brilhante como cristal, que sai do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da sua praça, de uma a outra margem do rio, está a árvore da vida, que produz 12 frutos, dando seu fruto de mês em mês, e as folhas da árvore são para a cura dos povos. Nunca mais haverá qualquer maldição. Nela estará o trono de Deus e do Cordeiro. Os seus servos o servirão, contemplarão a sua face, e na sua fronte está o nome dele. Então, já não haverá noite, nem precisam eles de luz de candeia, nem da luz do sol. Vamos ler agora? Porque o Senhor Deus brilhará sobre eles e reinarão pelos séculos dos séculos. Deus, diante da tua palavra que é santa, pedimos a tua iluminação para entendê-la, para que as verdades do reino por vir possam inundar o nosso coração, a nossa mente, e encorajados, ó Deus, por isto que o Senhor está preparando, nós sejamos crentes esperançosos daquilo que o Senhor tem para nós. Oramos em nome de Jesus. Amém. Então, como eu disse, esta é a segunda mensagem dentro deste tema Novos Céus e Nova Terra. Eu falei no domingo passado que muitas vezes, conversando com pessoas de vários lugares, pessoas de outras cidades, pessoas de outras igrejas, às vezes as pessoas falam assim: pastor, eu nunca tinha ouvido isso. Isso para mim é algo novo, encantador. Eu não sabia que Deus iria renovar essa terra. Eu sempre achei que nós iríamos destruir tudo isso aqui e começar do zero. Às vezes, até mesmo dentro do grupo presbiteriano, ou até mesmo pessoas que às vezes foram criados na igreja durante muito tempo, chega a dizer: isso é novo. Eu lembro de uma pessoa que até chegou a dizer uma vez assim: isso não é da igreja presbiteriana. Aí eu mostrei domingo passado, e isso é importante, que você entenda que isso não é algo novo. Nós vimos com várias citações dos autores do antigo, da história da igreja, vários teólogos, passando por João Calvino, que é aquele que inicia o movimento da reforma, chamado calvinista, dizendo a mesma coisa, dizendo: essa terra será restaurada e não eliminada. Você vê em A. Rod, o cara que comentou a confissão de fé de Westminster, ele vai dizer: olha, o mundo que Deus tem para nós não é um mundo diferente no sentido de ser um mundo totalmente distinto desse, mas é este mundo transformado.
E aí nós entendemos e vimos na domingo passado que há, na verdade, duas vertentes ao longo da história. Uma vertente luterana e a outra vertente calvinista. A vertente que acha que este mundo será destruído, na história da igreja, foi a vertente luterana. A vertente calvinista, que dá origem ao presbiterianismo, entende que é este mundo transformado. Então nós mostramos isso à luz da história e mostramos isso à luz dos textos bíblicos. Há diversos textos bíblicos que fazem para nós esta afirmação. Diz: bem-aventurado os mansos, porque herdarão o céu? Não, porque herdarão a terra. Atos capítulo 5 diz para nós que é necessário que o céu retém Cristo, até que ele restaure todas as coisas. Então aquela visão muito comum que às vezes as pessoas têm de achar que nós vamos viver para sempre no céu, você precisa perguntar à pessoa: o que é esse céu para você? Porque muitas pessoas, quando dizem que nós vamos viver para sempre no céu, elas pensam num céu etéreo, fora de matéria. Pensa num céu como se fosse uma série de nuvens e aí pessoas cantando o tempo todo. Talvez você que me ouve hoje, talvez você pensou durante muito tempo assim. Não, céu, biblicamente, é um lugar onde existe um estágio intermediário, quando a pessoa morre, ela vai para o céu e ela está lá só em espírito, ela não é matéria. Mas haverá um dia que ele vai ressuscitar. É isso que a Bíblia diz, isso que nós vimos em Filipenses, o nosso corpo será transformado. Então haverá uma ressurreição final, e aí então nós não vamos mais voltar para o céu. Mas o céu vai descer até nós, e nós vamos habitar naquilo que Apocalipse chama de novo céu e de nova terra. Então isso é importante, eu retorno, igual eu falei, desenvolvi isso bastante domingo passado, mas eu preciso reafirmar isso para que você saia daqui entendendo plenamente que este mundo que Deus fez, ele não é mal em si mesmo. Quando eu falo mundo, eu estou dizendo a criação de Deus. Ele não é mal em si mesmo. Ele está mal. Por que ele está mal? Porque ele foi amaldiçoado desde Gênesis 3. Mas lembra como que começa a história? Deus criou o mundo, capítulo 1 e 2 de Gênesis, e qual é a frase que você encontra lá? E viu Deus que isso era muito... Muito o quê? Bom. Era muito bom. A criação que Deus fez era maravilhosa. Mas no dia em que o representante da humanidade, Adão, ouve a mulher e ambos ouvem a serpente, comem do fruto proibido, eles que são aqueles que deveriam guardar a criação, eles são aqueles que representavam toda a humanidade, administravam este mundo, eles então, quando pecam, coloca toda a humanidade, pessoas, consequência do pecado, caídas em pecado, mas coloca a própria criação caída em pecado. Lembra que Deus, quando vai dar o castigo para o homem, ele vai dizer: maldita é o quê? A terra por tua causa. Perceba que a maldição da terra é, portanto, um elemento da queda e não da criação. Isso precisa ficar claro para você que me ouve. O mundo não é em si amaldiçoado, mas a criação é amaldiçoada por causa do pecado. Aí você olha em Romanos capítulo 8, e nós estudamos isso domingo passado, não posso aqui voltar em tudo. Em Romanos capítulo 8 você encontra que a criação está gemendo, aguardando o dia da restauração. Assim como nós, seres humanos, vivemos hoje em um corpo contaminado pelo pecado, e o crente verdadeiro deveria dizer assim: poxa, quando é que eu vou me livrar disso? Quando é que eu vou me livrar dessa maldição do pecado? O texto de Romanos diz que a criação também passa pela mesma coisa. Percebe que a redenção do último dia é a redenção do crente, mas é também a redenção do cosmos, do mundo criado por Deus. Talvez você diz: pastor, mas eu ouvi tantos textos bíblicos que fala de um fogo que vai destruir a terra. Sim, irmãos, Apocalipse capítulo 21, diz aí para nós, olha Apocalipse 21. Apocalipse capítulo 21. Olha o versículo 1. Apocalipse capítulo
1, verso 21. Vamos ler? Vi novo céu e a nova terra. Vamos ler agora? Pois o primeiro céu e a primeira terra passaram. Então há um elemento que este mundo precisa passar. E este elemento de que este mundo vai passar é o fogo que vem para purificar em Pedro. Pedro capítulo, na primeira carta de Pedro, Pedro vai dizer isso para nós. Que vai haver estrondosos elementos, os elementos do céu serão abrasados. Então haverá um fogo que purifica essa criação para que este mundo passe da sua forma. Quando eu digo que é este mundo, longe de dizer que é igual como é hoje. Então, irmãos, em Pedro você encontra que é necessário que a maldição se dê, que a maldição seja eliminada deste mundo e se dá, então, com esse fogo purificador. Então, tendo feito todo esse preâmbulo aí, que é, na verdade, uma síntese daquilo que nós estudamos domingo passado, o vídeo está disponível no canal da igreja, você pode olhar lá. Agora eu quero, então, olhar melhor com você essa vida neste novo universo que Deus, então, faz. Aí você diz, pastor, mas não está escrito novo? Novo nem sempre é inédito. Lembra que Jesus disse assim, eu vos dou um novo mandamento. E qual que é o mandamento novo que Jesus deu? Que amai uns aos outros. Este mandamento era inédito? No Antigo Testamento não deveria amar, não? Óbvio que deveria. Novo no sentido de que aquele mandamento lá agora tem um novo significado aqui. O novo do livro de Apocalipse não é novo no sentido de inédito, é o novo no sentido de restaurado. Tanto é assim que o versículo de número... Olha o versículo de número 5. E aquele que está sentado no trono disse, eis que faço novas todas as coisas. Percebe? Todas as coisas que existem, Deus faz estas coisas novas. Não é que Ele faz coisas novas, Ele faz novas todas as coisas que existem. É isso que Deus fará. Porque a redenção, a obra de Cristo, não é só por pessoas, mas a obra de Cristo é para que Deus possa reverter toda a maldição que aconteceu sobre o mundo. Se você pensasse que, não, este mundo vai ser destruído, começa do zero. O que você está dizendo, em outras palavras, é que a obra de Cristo na cruz do Calvário não é suficiente para vencer Satanás. Vence um pouco, mas não vence total. Porque quando o diabo derruba Adão e Eva no Jardim do Éden, ele não apenas derruba Adão e Eva, ele faz com que todo o universo seja amaldiçoado. A criação que Deus fez, e Deus restaura essa criação então, neste novo céu e na nova terra. Então é novo, é como você usa, por exemplo, a sua casa, você reforma a sua casa está nova. Não é que ela você criou do zero. Mas você mexeu totalmente nela. É isso que Deus vai fazer neste novo céu e nova terra. Mas quando Deus faz isso, nós passamos a ver então como será a vida neste novo lugar. E a vida neste novo lugar, existe continuidades e descontinuidades. O que é continuidade? Há coisas deste mundo em que nós vivemos, que continuam no novo mundo. Há coisas neste mundo que nós vivemos, que não continuam no novo mundo. Quem você é, a sua identidade, continua no novo mundo. Deus não vai apagar quem você é. Deus criou você à imagem e semelhança dEle. E você nunca foi plenamente, nunca exerceu plenamente a imagem e a perfeição. Porque você foi afetado pelo pecado. Mas um dia você, quem você é, com as suas capacidades livres do pecado, viverá no novo céu. E numa nova terra, a nossa identidade permanece. É por isso que Deus disse que nós vamos assentar a mesa com Abraão, com Isaac, com Jacó. Eles continuam sendo Abraão, continuam sendo Isaac, continuam sendo Jacó. Percebe? Não é que todo mundo lá se torna anjo e passam a ser iguais. Deus nos fez seres materiais. Isso é muito importante, irmãos, porque nós somos tomados por uma visão de céu muito pequena. E a visão dos novos céus e nova terra, muito pequena, faz com que muitas vezes nós não desejemos ir para o céu. Não desejemos o dia que Cristo volta. Adolescente que é mais corajoso, adolescente às vezes diz, poxa pastor, mas vai ser tão chato lá no céu, né? Ficar cantando, cantando, cantando. Irmãos, pensa neste mundo que a gente vive. É bom viver aqui ou não é? É bom, não é não? Tem muita coisa boa. É bom. Mas este mundo está amaldiçoado.
E já é bom a vida aqui, você já desfruta de lugares belos, você já desfruta de coisas maravilhosas, você já aprende muito, você já desfruta de acesso à tecnologia, a tantos avanços que pessoas fazem, mesmo pessoas afetadas pelo pecado. Imagine viver agora numa dimensão onde não tem mais nenhuma maldição. Não é pior do que é aqui, é melhor, é mais amplo, é mais cheio de significado. E é isso que Apocalipse capítulo 21 vai mostrar para nós. Naturalmente que a gente não sabe tudo que teremos lá, afinal de contas é uma eternidade que a gente vai viver lá. Tem gente que fala assim, quando eu chegar no céu eu vou perguntar para Deus e vou saber todas as minhas respostas. Não, quando você chegar nos novos céus e nova terra, você vai começar a aprender. E vai ter a eternidade toda para aprender. Eu e você nunca vamos saber tudo. Porque só tem um ser que sabe tudo, que é Deus. Nós nunca seremos Deus. Nós sempre seremos criaturas. E Apocalipse, então, revela algumas coisas para nós. É como se fosse abrir a greta de uma porta. E aí você olha pela greta. Você ainda não está vendo tudo. Mas você pode contemplar algumas coisas. Daquilo que Paulo vai dizer que nem olhos viram e nem ouvidos ouviram. Aquilo que Deus tem preparado para aqueles que o amam. De tal forma que o que nós vamos temos é apenas um gostinho daquilo que Deus tem reservado para nós. E nessa novo céu e nova terra, a gente percebe claramente que lá não haverá dor, não haverá sofrimento. Apocalipse 21 diz isso, olha lá Apocalipse 21. Olha o versículo 4. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Então tudo que linka sofrimento, deixam de existir. Tudo aquilo que pudesse fazer você sofrer lá, não vai estar lá. Lá é um lugar sem sofrimento. Mas lá é um lugar também, onde nós vamos desfrutar da plena comunhão dos santos. Olha o versículo 2. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém que descia do céu. E a gente vai descrever essa nova Jerusalém melhor hoje pela manhã. Mas quem é essa nova Jerusalém que descia do céu? Ela é a noiva do Cordeiro, em Apocalipse capítulo 21, verso 9. 21, verso 9 diz que vem mostrar-te-ei a noiva do Cordeiro. Quem é a noiva do Cordeiro? A igreja. Por que é que essa igreja está descendo do céu? Porque aqueles que morreram durante esse período em que nós vivemos aqui, eles foram habitar com o Senhor, corpo e alma se separaram, e foram habitar com Cristo. Mas quando Cristo vem fazer novos céus e nova terra, Ele não deixa para trás aquelas pessoas que morreram. Ao contrário, aqueles que estão em Cristo, vêm para morar nesses novos céus e nova terra com Ele. Deus traz a noiva do Cordeiro. E o que João vê, é a bela igreja de Jesus, composta de pessoas vivos e mortos, composto de pessoas de todas as raças, composto de pessoas de todos os tipos, composto de pessoas de todos os tempos. Desde a igreja lá do Antigo Testamento, desde a igreja de Abel. Abel, por exemplo, o primeiro mártir da história, que morreu por causa da sua fé. Caim o mata por causa do culto a Deus. Abel está descendo nessa nova Jerusalém aqui que desce. E percebe como é que é grandioso você entender comunhão assim? Entender que novos céus e nova terra é lugar de você reencontrar com todos os santos do Senhor. Com todo o povo de Deus. É isso, é novo céu e nova terra. Nós devemos pregar isso, encorajarmos nisso. Porque muitas vezes nós temos o olhar apenas voltado para este mundo. Mas há mais nisso aqui. Também é um lugar de plena comunhão. Porque olha lá o versículo de número 3. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo, eis, vamos ler, o tabernáculo de Deus com os homens, Deus habitará com eles, eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles. Percebe, a grande comunhão está aqui no fato de você estar morando com Deus, Deus habita com você lá. Mas há uma grande comunhão também, porque envolve as atividades que nós iremos desfrutar neste novo céus e nova terra. É um lugar maravilhoso, porque neste lugar nós não encontraremos ninguém pecador. Olha lá o versículo 8. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhe cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Ele está dizendo, lá não tem lugar para ninguém que peca.
Não tem. Por quê? Porque aqueles que eram pecadores, sem ter se arrependido, foram lançados no lago de fogo. Aqueles que entraram nos novos céus e nova terra, eram pecadores até aquele dia de entrar no novos céus e nova terra. Deus tirou deles todos os pecados, e agora eles vivem sem jamais anunciar uma mentira sequer, sem jamais fazer uma fofoca sequer, sem jamais pensar mal de alguém. Já imaginou você viver com pessoas assim? É bom demais. Porque nesse mundo aqui é triste você viver com gente falso, com gente mentirosa e tantas outras coisas. Mas nos novos céus e nova terra, lá não há lugar para esse tipo de pessoas. Não porque aqueles que chegaram lá não eram assim no passado, eles eram assim. Mas porque eles se arrependeram e Deus os lavou pelo sangue do Cordeiro, agora eles habitam num lugar, numa realidade sem pecado. Novos céus e nova terra é um lugar onde não tem pecado. Se existir pecado, deixa de ser paraíso. Deixa de ser paraíso. Por isso que a gente não consegue imaginar, porque qualquer coisa que você imagine, você imagina aquilo foi, tem pecado no meio envolvendo. Você pensa, como é que é o bom? Pensa num relacionamento muito bom. Relacionamento de mãe para filho, filho para mãe. É um dos melhores relacionamentos. Mas ainda assim é afetado pelo pecado. De vez em quando o filho faz alguma coisa, de vez em quando a mãe faz uma colocação. Percebe? Os melhores relacionamentos aqui neste mundo ainda não conseguem exemplificar total relacionamento que nós teremos no Novos Céus e Nova Terra. Mas hoje eu quero focar mais nessa descrição que João vê desta Jerusalém Celestial. A partir do versículo 9, você percebe aí que João, que um anjo aparece para João e vai levar João para ver a Nova Jerusalém que desceu do céu. E essa Nova Jerusalém, ela é tanto pessoas quanto um lugar. Olha o versículo 9. Então veio um dos sete anjos, que tem as sete taças cheias dos últimos sete flagelos, e falou comigo dizendo: vem, mostrar-te-ei a noiva, a esposa do Cordeiro. Percebe que, olha o versículo 10. E me transportou em espírito até uma grande e elevada montanha, e me mostrou a santa cidade, Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus. É interessante que o lugar que João é levado para ver essa cidade é em uma montanha. Por que isso? Porque no Antigo Testamento Deus teve alguns encontros marcantes com o povo na montanha. Lembra, onde é que Deus deu a lei para Moisés? No monte. O povo ficou embaixo e o Moisés subiu ao monte e Deus entregou as tábuas da lei. O monte tremia com a santidade de Deus, relâmpagos, trovões. O povo ficou até amedrontado. No monte é um lugar onde há encontros de Deus com o povo. Eu não estou dizendo o monte aqui hoje, eu estou dizendo a escritura, nessa perspectiva de progresso da revelação. Não é que você tem que ir para o monte não, irmão. É mostrando por que leva João para o monte. Porque foi no monte que aconteceu os grandes pactos na história do Antigo Testamento. No monte que Deus deu a lei. E Deus está dizendo, olha o que eu vou mostrar para vocês agora, a Nova Jerusalém. Mas foi também no monte que Jesus falou da cidadania deste novo reino. Lembra que quando ele veio neste mundo e ele então implanta o reino, ele começa a falar sobre como deve ser a vida no reino. Mas onde ele faz isso? No Monte das Oliveiras. Ele sobe no monte, na Bem-aventuranças, e daquele monte ele começa a ensinar, conhecido como lugar, o Monte das Bem-aventuranças. E lá ele ensina: felizes são os que fazem isso, felizes é aquilo. Mostra como é que o cidadão do reino vive de forma diferente. E agora, de novo, Deus leva João para um monte, mostrando para João, olha o que, que eu tenho reservado. Olha a minha aliança sendo firmada com você, manifestada ao povo de Deus através dessa Jerusalém que desce. É interessante você lembrar também que Deus levou Ezequiel, quando estava num período de exílio. Ezequiel vive no exílio, longe de Jerusalém, e Deus quer mostrar para Ezequiel que ele vai restaurar Israel. E ele leva Ezequiel a um monte e mostra Ezequiel Jerusalém. É isso que está aqui por detrás, uma série de figuras da própria Escritura, dizendo para nós, o que João está vendo é aquilo que outrora no Antigo Testamento foi anunciado. Um lugar onde a lei de Deus vai valer plenamente. Um lugar onde a lei de Deus será vivida plenamente. Um lugar que será de total restauração, como Ezequiel viu. Um lugar onde você vai viver as normas da lei, como Jesus havia
ordenado. Este é um lugar maravilhoso. Mas essa visão da Jerusalém é também muito encorajadora para os crentes do primeiro século. Se você lembrar, este texto é escrito próximo do ano 100. O que tinha acontecido com Jerusalém? Jerusalém foi destruída no ano 70. Os judeus já não tinham mais Jerusalém para chamar de si. Os judeus foram espalhados no ano 70. E de repente Deus diz assim: olha o que eu vou fazer, eu vou trazer uma nova Jerusalém para vocês. Muito melhor do que a primeira. É isso que está por detrás dessa análise total. Outro grande contraste que você encontra quando Deus, o anjo, mostra para João essa noiva do Cordeiro, ele está contrastando com uma visão que ele tinha mostrado antes. A visão deste mundo caído. Em Apocalipse capítulo 17, você encontra a descrição de uma meretriz. E o anjo disse a mesma coisa: vem cá, João, eu vou te mostrar a grande meretriz. Ele está dizendo: deixa eu mostrar para você o mundo. E a meretriz aí era Roma, a cultura de Roma, a cidade de Roma, o paganismo de Roma. E ele diz: deixa eu mostrar para você. E ele mostra a cidade de Roma, mostra a meretriz, mostra como é que os povos se prostituíram com ela, mostra como é que os povos abraçaram este mundo, o sistema de valor. Agora João está vendo o oposto da grande meretriz. Ele está vendo a noiva. E o contraste é tão grande que uma é meretriz, outra é noiva. A meretriz é algo impuro, a noiva aponta para a santidade, para a pureza. A meretriz está no deserto, montada na bestas, enquanto que a noiva desce do céu. A meretriz é adornada com a glória do mundo, no capítulo 17. Ela é cheia de joias do mundo. Em Apocalipse 21, a noiva, ela tem a glória que é dada pelo próprio Deus. E olha como é que isso vai ficar bem claro para nós no versículo de número 11. Olha o versículo 11. Olha então, quem é essa noiva que desce? A qual tem a glória de Deus. Só um minuto. Tem a glória de Deus. Irmão, já pensou o que é isso? Ter a glória de Deus. Deus está comunicando a este novo mundo a sua própria glória. E não só o novo mundo. Lembra que Jerusalém, ela é duplo significado. Ela é pessoas, são pessoas, melhor dizendo, e é uma cidade, é um lugar que Deus fez. Mas acima de tudo é a noiva do Cordeiro, é a igreja que vai habitar lá. E Deus está dizendo que a glória dele nós iremos manifestar plenamente. E a glória no Antigo Testamento, ela está presente muitas vezes. Lembra, por exemplo, que quando Isaías chega no santuário, no templo, ele vê a glória do Senhor, enche-se de fumaça, o lugar treme, Isaías diz: ai de mim, porque sou pecador. Diante da glória de Deus, Isaías diz: eu sou pecador. Agora o que você vê é que os salvos em Cristo, eles terão a glória de Deus neles. Deus os tornará plenamente capazes de desfrutar desta presença maravilhosa. Você deve lembrar ainda que no Antigo Testamento a glória de Deus aparecia na nuvem, por exemplo, enquanto o povo estava caminhando pelo deserto. E aí chegava um lugar que aquela nuvem com a glória de Deus descia sobre o tabernáculo, o povo não podia andar, tinha que ficar parado naquele lugar. E durante o tempo que a glória de Deus estava sobre o tabernáculo, o povo não peregrinava. De repente a glória de Deus subia, a nuvem continuava caminhando, e aí o povo então caminhava. Aqui a glória de Deus desceu até o novo céu e a nova terra. Por quê? Porque não tem mais peregrinação. Aquilo que Israel fez no Antigo Testamento, a jornada até Canaã Celestial, é uma sombra daquilo que eu e você fazemos hoje, na nossa jornada até estes novos céus e a nova terra. E lá então a glória desce de vez. E a gente não precisa mais levantar e continuar a nossa jornada, porque é para sempre, é de toda a eternidade. Mas lembra que quando Deus cria o homem, Deus fez o homem à imagem e semelhança de Deus. Imagem e semelhança, o que é isso? É para refletir plenamente quem Deus é. Já reparou como é que no Antigo Testamento você não encontra em lugar nenhum Deus autorizando fazer imagem dele? Deus não deixa fazer imagem dele. Deus disse, aliás, num dos mandamentos: não farás para ti imagem. E não é só imagem de outros deuses. Deus diz, não faça imagem minha. Deus no Antigo Testamento é um Deus que não tem imagem. Por que Deus não tem uma imagem?
Porque Deus mesmo fez uma imagem para si. Quem é a imagem de Deus? O homem. O homem é criado à imagem e semelhança de Deus. Mas o pecado não aniquilou essa imagem, mas o pecado arranhou esta imagem. E este homem criado à imagem e semelhança de Deus, desde o pecado, não reflete plenamente mais. Não mostra plenamente quem é o seu Criador. Não faz isso mostrando com a sua capacidade, com a sua criatividade, com o seu senso moral. Tudo isso que nós temos é porque nós somos a imagem e semelhança de Deus. Mas nós fazemos isso de forma muito pequena, porque nós fomos afetados pelo pecado. O texto está dizendo, agora eles têm a glória de Deus. Agora eles são plenamente a imagem e semelhança. Plenamente eles são aquilo para o qual foram criados. Nesses novos céus e nova terra, nós seremos plenamente aquilo para o qual fomos criados. Mas olha a continuidade dessa descrição, desta glória da Nova Jerusalém. E aí ele amplia essa ideia de que nós temos a glória de Deus, mostrando uma pedrinha preciosa. Olha lá o versículo 11. A qual tem a glória de Deus, vamos ler agora? O seu fulgor era semelhante a uma pedra preciosíssima, como a pedra de jaspe cristalina. E eu peço agora que, por gentileza, se for possível, projete para mim o texto de Apocalipse capítulo 4, verso 3. Apocalipse capítulo 4, verso 3. Vamos ler? Aqui você está vendo, antes de ler, você está vendo João tendo uma visão do trono de Deus e Deus assentado no trono. E quando ele vai falar sobre Deus, olha como que ele fala. E esse que se acha assentado, então esse que se acha assentado é Deus. É semelhante, não é que é isso, mas parece com isso. É semelhante, no aspecto, a pedra de jaspe e de sardônio. E ao redor do trono, e aí vai continuar falando do trono. Mas percebe que essa pedra de jaspe, ela é usada para dizer que Deus é semelhante a ela, num certo sentido. E ele está dizendo agora que a noiva do Cordeiro, ela tem também a semelhança de jaspe. Ela parece plenamente com Deus. Deus nos fez, e Romanos diz para nós, que Deus nos escolheu, Deus nos amou, Deus nos predestinou, para que nós fôssemos a imagem, conforme a imagem do Filho de Deus, conforme a imagem de Jesus Cristo. Às vezes nós reduzimos o propósito da salvação a sermos libertos do inferno. Então tem gente que diz assim, pastor, se eu sou predestinado, então eu posso viver pecando, porque eu não vou para o inferno mesmo, não sou predestinado. Quem diz que a sua predestinação, o objetivo dela, é para que você seja livre do inferno apenas? A Bíblia não diz assim, Deus te predestinou para que você seja livre do inferno. Não, ela não diz isso. Ela diz que Deus te predestinou para que você seja conforme a imagem de Jesus Cristo. Qual que é o objetivo da eleição de Deus na nossa vida? Nos tornarmos parecidos com Jesus. Aí muda tudo. Se você for um eleito, então como você vai viver pecando se o objetivo é você ser parecido com Jesus? O que João está vendo é a realidade plenamente parecida com Cristo. Ela tem a glória de Deus, e ela é como a pedra de jaspe. Mas agora ele vai descrever esta cidade, e lembra sempre, é tanto um lugar quanto um povo. Olha o versículo 12. Versículo 12 de Apocalipse 21. Tinha grande e alta muralha, 12 portas, e junto às portas, 12 anjos, e sobre elas nomes escritos que são os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. Perceba que muralha é algo muito importante. Para nós, nem tanto, né? Mas para a cultura antiga era muito importante. As cidades eram muradas. É por isso que você lembra que quando Neemias fica sabendo que Jerusalém está com os muros destruídos, Neemias diz, precisamos reconstruir os muros. Porque uma cidade sem muro era uma cidade susceptível à invasão, à destruição. Quando João vê essa cidade, ele vê essa Jerusalém e ele a vê murada. Porque ele está vendo essa cidade como um lugar de plena segurança. Lembra, irmãos, isso aqui são cheias de figuras de linguagem. Você não deve ficar pensando nisso totalmente literal. Tem um significado por detrás disso. O significado por detrás disso é dizer, ei, é um lugar de proteção, de proteção.
Mas essas muralhas de Jerusalém física, de Jerusalém do primeiro, da época de Abraão, pós-Abraão, na época de Davi, aquele período todo aí, por mais que tivesse muralhas, várias vezes foram invadidas. Mas esta tem muralhas, e olha o que tem nessas muralhas. Olha lá o versículo 12, tinha grande e alta muralha, 12 portas, e junto às portas, 12 anjos. Você deve lembrar de um paraíso, onde Deus colocou um anjo também para proteger. Lembra de um paraíso assim? Do Jardim do Éden. Lembra que depois que Adão e Eva pecam, Deus expulsa Adão e Eva de Gênesis 3, Deus expulsa, Deus coloca eles para fora. E o texto diz, e colocou lá um querubim, para que não mais tivessem acesso à árvore da vida. Percebe, essa figura de um anjo num paraíso, nesse novo céu e nova terra, deveria fazer com que a pessoa pensasse, poxa, já vi, tem um lugar muito belo, muito bom, maravilhoso, mas tem anjo lá, não dá para entrar. Não, agora você pode ter acesso, porque agora as portas estão abertas, por causa do cordeiro que foi morto, por causa do sangue do cordeiro. Percebe, irmãos, que a Bíblia é um livro que une o fim ao início. Apocalipse fecha aquilo que começa em Gênesis. Se Gênesis começa com o homem sendo expulso, Apocalipse fecha com o homem reconciliado com Deus. Há anjos, mas você tem livre acesso, por causa do cordeiro que foi morto por você. E essas 12 portas apontam para o fato de haver uma ampla abertura para entrada e saída. Afinal de contas, Jesus disse que ele era a porta. E aquele que passasse por ele, entraria e acharia pastagem. É isso que está aqui, dizendo, ei, há 12 portas, é amplo acesso a este lugar. Mas só para aqueles que os anjos autorizam. Só para aqueles que estão lavados pelo sangue do cordeiro. Não é um lugar que vai haver risco de contaminação, no sentido de que vai entrar coisa impura. Não, lá está preservado. Mas olha mais. Olha que usa muito o número 12, aí no capítulo, no versículo 12. Tinha grande e alta muralha, 12 portas, e junto às portas, 12 anjos. E sobre elas o nome escrito, que são os nomes. Quais são os nomes? Das 12 tribos dos filhos de Israel. Percebe que 12 é simbólico. 12 é o tempo todo usado na escritura. 12 aponta aqui para os 12 filhos de Jacó, as tribos de Israel. O que está dizendo é que essa cidade, essa nova Jerusalém, e este povo que desceu do céu, é o povo composto pela igreja do Antigo Testamento, mas também pelo povo da igreja do Novo Testamento. Olha lá o versículo de número 13 e 14. Três portas se achavam a leste, três portas ao norte, três ao sul e três ao oeste. Aqui é um paralelo com Ezequiel. As muralhas da cidade tinham 12 fundamentos. Se tem 12 portas, e em cima da porta o nome de 12 patriarcas, qual é o fundamento dessa cidade, dessa muralha? A muralha da cidade tinha 12 fundamentos, e estavam sobre estes, vamos ler? Os 12 nomes dos 12 apóstolos do Cordeiro. Percebe? Essa muralha é tanto uma exaltação, uma homenagem aos patriarcas, quanto uma homenagem aos apóstolos. Irmãos, não existe dois povos de Deus. Não existe um povo do Antigo Testamento que foi salvo pela lei, e um povo do Novo Testamento que foi salvo pela graça. Não. O tempo todo foram salvos pelo mesmo Cordeiro, por Cristo. No Antigo Testamento tipificado, através de simbologia, eles matavam animais crendo num Cordeiro maior. No Novo Testamento a gente olha para trás e sabemos que o Cordeiro verdadeiro já foi morto. Mas a igreja é a mesma, a igreja do Antigo e a igreja do Novo. É o povo de Deus de todas as épocas. Por isso que João, quando viu descer, ele ficou maravilhado dessa noiva. Porque ele está vendo essa igreja que tem fundamento, que tem proteção, que tem história. Mas João agora vai ter uma descrição das medidas desta nova Jerusalém. Olha o versículo 14. Desculpa, versículo 15. Aquele que falava comigo tinha por medida uma vara de ouro para medir a cidade, as suas portas e as suas muralhas. A cidade é quadrangular de comprimento e largura iguais, e mediu a cidade com a vara até 12 mil estádios.
O seu comprimento, largura e altura são iguais. Perceba o que você está lendo aqui. A descrição dessa cidade é uma descrição de 12 mil estádios. Os estudiosos pontuam que isso é algo em torno de 2.300 quilômetros. É longe para chuchu, hein? É grande com força. É grande com força. Acho que a viagem mais longe que nós fizemos era 2.000 alguma coisinha, né, de carro. Andava e não chegava, andava e não chegava. 2.300 quilômetros. Assim, 2.300 quilômetros, assim, e surpreendentemente 2.300 quilômetros de altura. Lembra, irmãos, aqui não é literal, tá? Não é literal. Mas aqui tem um significado por detrás. Essa cidade aponta para um verdadeiro cubo, não é apenas a altura e largura, não é comprimento e largura. Comprimento, largura e altura. Tem algum lugar no Antigo Testamento que Deus se importou em dar medidas iguais para que fizesse como se fosse um cubo? Tem. No Santo do Santo, lá do tabernáculo e lá do templo. O Santo do Santo era um lugar que tinha aproximadamente 9 metros de comprimento, 9 metros de largura, 9 metros de altura. Tudo é aproximado, porque na verdade eles tinham 20 côvados. Percebe o que, que João está vendo aqui? Essa nova Jerusalém, ela se torna o lugar do Santo dos Santos. Esse Santo do Santo do Tabernáculo, que era esse cubo, era um lugar que só o sumo sacerdote entrava uma vez no ano. Era o lugar da maior presença de Deus. O que João está dizendo é o seguinte, que toda a Nova Jerusalém é um lugar dos santos santos. É um lugar de total presença de Deus. Percebe, o que João está vendo é que aquilo é mais amplo do que qualquer coisa que ele pudesse imaginar. Aquilo que o salmista dizia, como eu amo um dia nos teus átrios, Senhor, vale mais do que mil em qualquer outro lugar. E o átrio não era lá o santo do santo não, o átrio era um lugarzinho bem na periferia do templo. E o salmista diz, lá naquele templo, um dia lá vale mais do que mil anos. O que João está dizendo é o seguinte, o novo céus e nova terra, todo lugar dessa nova Jerusalém, é o Santo dos Santos. Você pode habitar plenamente na presença de Deus. E é grandiosa, é extraordinária, é imensurável aquilo que Deus faz aqui em Apocalipse. Olha a medida da muralha. Nós vimos a medida da cidade. Agora ele fala a medida da muralha. Versículo 17. Mediu também a sua muralha 144 côvados. Medida de homem, isto é, de anjo. E aqui você percebe como é que os números são simbólicos, porque a muralha dessa cidade é bem menor do que a cidade. A cidade, ela é 12 mil estádios, já a muralha é apenas 144. Percebe como é que mostra para nós que o símbolo não é literal. A muralha é mais baixa do que a cidade, menos comprida do que a cidade. É apenas para dar para nós um grande ensinamento, de que a cidade, o lugar que Deus habita, extrapola qualquer compreensão humana, é o Santo dos Santos. E sempre você vai ver nessas descrições, números relacionados a 12, 144 a 12 vezes 12, apóstolos do Antigo Testamento, apóstolos do Novo Testamento e profetas do Antigo Testamento. E o que deixa claro para nós aqui, para você lembrar que isso aqui não é algo que você pode pensar fisicamente, humano, dizendo, ah, vai ser desse tamanho, é que o versículo 17 diz para nós, isto é de anjo. Está dizendo, olha, é medida de homem para que o homem entenda. Mas quem mediu é o anjo. Saiba que há uma distinção aqui. Anjo está passando para a linguagem humana que você pode entender. Ela é de fato extraordinária. Mas pensa você que morasse numa cidade pequena. E alguém falar para você de uma cidade de 2.300 quilômetros. Dá para você pensar, né? Você mora em Colatina. É isso que está fazendo no primeiro século. Dizendo, ei, é algo que você não consegue pensar como é que é. É maravilhoso. É extraordinário. E agora ele passa a descrever, então, as pedras preciosas neste lugar. Olha lá, então, em Apocalipse. Agora, nós vimos, então, nós já vimos a glória da cidade, nós vimos a muralha da cidade,
a medida da cidade, e agora nós vamos ver o material que é feito a esta cidade. Olha aí Apocalipse capítulo 21. Olha o versículo 18. A estrutura da muralha é de jaspe também. A cidade é de ouro puro, semelhante a vidro límpido. Os fundamentos da muralha da cidade estão adornados de toda espécie de pedras preciosas. E aí ele vai listar 12 pedras preciosas. O que é isso aqui? Isso aqui é a descrição humana de algo valioso e glorioso. Então pensa nas pedras preciosas. Ele diz, essas pedras preciosas estão na muralha. Estão no fundamento. E é uma diversidade, não é apenas um. É uma diversidade de pedras. Para mostrar para nós que aquilo que Deus fará nos novos céus e nova terra é precioso, glorioso e diversificado. Não será uma monotonia. Você não vai enjoar de estar neste lugar. Não é uma coisa de uma cor só, de um tom só. Há uma diversidade de beleza, de riqueza, como existe no mundo criado hoje. Vai estar nos novos céus e na nova terra. Já parou para... Quando você viaja para um lugar e você vê uma determinada paisagem, você diz, ela é muito bela. Eu lembro de um parente meu que veio aqui, ele mora nos Estados Unidos. E aí nós fomos, ia levá-lo à cidade de Alto Rio Novo para ver alguns parentes. Ele não conhecia esse pessoal. Primeira vez que ele passava por essa estrada, ele ficou encantado com Pancas. Encantado. E ele trabalha na Disney. E ele disse, ah, rapaz, nunca vi um lugar tão bonito igual Pancas e tal, encantado. Eu falei com ele, olha rapaz, eu tinha um sonho de ir na Disney, então nem preciso ir mais, já. Pronto, está resolvido só ir em Pancas. Ele falou, não rapaz, vocês têm algo aqui maravilhoso e tal. Conversa com um morador de determinada cidade, ele vai dizer, ah, eu estou enjoado disso aqui. Mas é belo mesmo aquilo lá. Mas quem fica ao mesmo tempo olhando para o mesmo negócio, tende a não achar tão belo. Nós, no Novo Céus e Nova Terra, haverá uma diversidade lá. Já reparou como é que é belo o relevo? Porque há uma diversidade. Montanhas, planícies, planaltos e tantos outros. O texto de Apocalipse aponta para esta diversidade de pedras preciosas. Mas lembra que isso aqui, como eu disse, é uma figura para nós entendermos. Por exemplo, por que é que o ouro é tão precioso? Porque existe encontrado, pelo menos, há pouco, né? Se brita fosse algo difícil de achar, e ouro tivesse muito aí, facilmente, o que que seria mais valioso? O que que seria mais valioso? A brita, né? A brita. Por isso que aqui está descrevendo com essa figura, a cidade você pisa, é de ouro. Não significa necessariamente que vai ser de ouro, nem que não sei o que Deus vai fazer. Mas lembra, Apocalipse é um livro de figura de linguagem. Ele está dizendo, pensa a coisa preciosa que você acha aqui. Está lá no chão. Pisa à vontade nela. À vontade nela. Então essa lista de pedras preciosas, se você pegar versões, você vai ver que vai mudar o nome. Porque essas pedras são pedras para a nossa cultura preciosa. Mas ninguém sabe exatamente quais eram as pedras que João está citando. Eram pedras preciosas para João. Por isso há mudanças, inclusive, de alguns nomes. Mas olha mais. Olha o versículo 21, ainda dentro dessa grandiosidade da cidade. As 12 portas são 12 pérolas. E cada uma dessas portas, de uma só pérola. Lembra que pérola é chamado na escritura de algo tão precioso, que alguém que achou uma pérola preciosa, vendeu tudo que tinha para comprar aquela pérola. E pérola é um negócio desse tamanhozinho. Aí João diz, quer ver como é que lá no Novo Céus é tão grandioso? A porta é de pérola, de uma só. E aí eu sempre lembro de um professor que ele faz a seguinte piada. Se a pérola é do tamanho de uma porta, imagina a ostra. Percebe? Não é literal, irmãos. Não é que vai ter uma pérola lá desse tamanho. A ideia é de você entender que a porta é de algo que para nós, desse tamanhozinho, custa tão caro. Lá é colocado na porta totalmente. É isso que está descrito aqui. Mas quando você pensa nessa descrição toda da cidade, e lembra que primeiros que estão lendo isso aqui são cristãos perseguidos, boa parte deles judeus que perderam Jerusalém. Qual é o grande anseio do judeu? Reconstruir o templo. Porque no ano 70 o templo deles foram destruído.
O templo que outrora tinha sido construído por Davi, por Salomão, melhor dizendo, depois destruído por Nabucodonosor, depois reconstruído na época de Esdras e Neemias, depois destruído de novo, depois reconstruído por Herodes o Grande, e depois destruído de novo no ano 70. Não tem mais templo. E João está descrevendo a grande nova Jerusalém que Deus está fazendo. E se a Jerusalém era dessa forma, e lembra que quando Davi vai fazer o templo, Jerusalém era uma cidade bela, bonita, e Davi vai guardar material para Salomão construir o templo. Salomão pega aquele material e amplia, traz coisa muito valiosa. O templo era a coisa mais bela em Israel. O lugar do santo era todo revestido de coisas preciosas. Tinha ouro em todos os lugares. E ninguém entrava lá para ver, mas só porque Deus estava lá. Então, se aquele templo era maravilhoso, o que era a grande expectativa é agora. Se a cidade já está tão extraordinária, imagina o templo. Mas aí João frustra, humanamente falando, essa ideia de templo. Olha o versículo 22. Nela não vi santuário. Ele dizia, eu olhei a cidade e não tinha um templo lá. O templo que Davi construiu, o templo que quis construir, melhor dizendo, o templo que Salomão construiu. Não tem mais nenhum templo. Porque em Mateus 24, Jesus disse assim, eu vou destruir este templo e vou reconstruir. Em Mateus capítulo 24, Jesus diz assim, não vai ficar aqui pedra sobre pedra. E Jesus dizia da morte e ressurreição dele, que seria o novo verdadeiro templo. E ele dizia, esse templo de pedra vai ser destruído, não vai ficar aqui nada. Irmãos, se tem uma coisa que aqueles dispensacionalistas ficam matutando, é como que Israel vai construir o templo. Sabia que hoje, um dos grandes elementos de tensão entre judeus e árabes, é a questão do templo? Uma das grandes brigas de política internacional, é porque Israel está num lugar, e lá você tem os palestinos naquele lugar. E aonde tinha o templo, outrora, de Davi, de Salomão, esse desejo todo, lá agora existe uma mesquita. E a mesquita é o lugar de adoração do Islã. Os judeus voltaram para a terra deles, mas não tem um templo para eles lá. E eles não aceitam construir o templo em outro lugar. E lá tem a grande mesquita de Omã. Isso é motivo para guerra, para briga em números. Nós, os cristãos, não precisamos ficar com esse negócio. Quando é que vai surgir aquele templo lá? Nós sabemos que não há templo para nós. Não vai existir templo no Novos Céus e Nova Terra. Mas você diz, por quê? Poxa, olha o versículo 22. Nela não vi santuário, porque o seu santuário é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. Ele diz, para que santuário se Deus está lá? Durante todo o Antigo Testamento, o templo era símbolo da presença de Deus. Deus habitava no templo. E as pessoas tinham que ir ao templo. Ele está dizendo, não tem mais, porque Deus habita com eles. Muitas vezes nós ficamos muito com uma visão de igreja preso em paredes. Nós achamos que nós estamos na igreja quando nós estamos na paredes, né, dentro de quatro paredes. Irmãos, nós não teremos lá quatro paredes para nos reunirmos para adorar a Deus. Porque não há santuário lá. Deus mesmo está no meio deles. Como hoje o Espírito está dentro de nós. Lá o próprio Deus estará presente fisicamente de alguma forma para nós. E aí João mostra então como se Deus está lá. Olha o versículo 23. Nós não precisamos das sombras, não precisamos do templo, porque a realidade já aconteceu. Versículo 23. A cidade não precisa nem do sol, nem da lua para lhes dar em claridade, pois a glória de Deus a iluminou, e o Cordeiro é a sua lâmpada. Pensem naquilo que Deus propôs para Israel no Antigo Testamento. O mundo jazia em trevas. Israel deveria ser luz das nações, e as pessoas deveriam ir a Israel. Por isso que Israel tinha lei sobre alimento, tinha lei sobre todos os tipos de coisas, tinha lei civil. O que aconteceria se alguém cometesse tal coisa? Tinha uma constituição para abranger todas as áreas da vida de Israel. Israel era uma teocracia governada pelo próprio Deus, com leis dadas por Deus. Era para que Israel vivesse esta lei, e as nações ao redor ficassem encantadas e dissessem, como é que é bom viver em um lugar bom assim? Mas Israel quase não fez isso.
Poucas vezes Israel brilhou no Antigo Testamento. Um pouquinho no governo de Salomão, lembra que uma rainha veio lá de Sabá, de longe, para poder ouvir a sabedoria de Salomão, e ela disse: olha, eu estou admirado com tudo aquilo que eu estou vendo, como é que os seus servos te obedecem, como é que acontecem os cultos aqui, tudo que acontece aqui, eu estou admirado. Pouquinhas vezes Israel brilhou no mundo antigo. Hoje a igreja é a luz do mundo, poucas vezes a igreja ainda brilha, mas nos novos céus e nova terra, ela vai brilhar plenamente, porque a glória de Deus será a luz que vai iluminar essa nova Jerusalém. Ela vai ser uma grande luz, de grande lugar, de grande habitação, de grande perfeição. A nova Jerusalém é também um lugar onde os elementos culturais estarão presentes, estarão a serviço plenamente de Deus. Olha o que você vai ler no versículo 24. As nações andarão mediante a sua luz, e os reis da terra lhe trazem a sua glória. Olha o versículo de número 26. As suas portas, desculpa, versículo 25. As suas portas nunca jamais se fecharão de dia, porque nela não haverá noite. E lhes trarão a glória e a honra das nações. Percebe como é que há continuidade para o novo céus e nova terra? Os reis da terra levam para Deus aquilo que foi produzido. Os reis da terra que representam autoridades, aqueles que governaram. E durante toda esta era da nossa peregrinação por este mundo, mesmo com o pecado tendo afetado o mundo não ficou sem evolução, sem evoluir. O mundo não é o jardim. O mundo, há evolução. Evolução no sentido de tecnologia, de coisas acontecendo. Você acha que seria melhor viver hoje ou viver há 600 anos atrás? Lógico que é hoje, o conforto é melhor hoje. Eu estou falando nessa perspectiva de desfrutar das coisas. Não estou falando no sentido moral, de pecado, nada disso não. Estou falando no sentido de desfrutar das coisas. Você acha que era melhor viver hoje ou viver quando ainda o fogo era feito com aquelas pedras batendo uma pedrinha na outra? Ou hoje que você aperta lá no gás e o fogo aparece? Onde é melhor? Se for melhor do outro jeito, vão diminuir lá o gás na sua casa, essas coisas todas. Óbvio que é melhor. Quem é que deu capacidade ao homem para essa evolução das coisas? Deus. Deus fez o homem à imagem e semelhança dele. Muitos dos avanços da humanidade vão para os novos céus e a nova terra. Você acha que nos novos céus e nova terra você será onipresente? Você vai estar em todos os lugares? Não. Quem é onipresente? Só Deus. Se você quiser ir de um lugar para o outro, você tem que se locomover. Você diz, não, mas Deus pegava gente e mudava de um lado para o outro. Isso, Deus fazia isso, mas pessoas não fazem isso. É Deus quem faz. Deus faz quando Ele quer, na hora que Ele quer, e continua fazendo. Mas a forma natural é através do homem se locomover. Como é que Adão se movimentava no jardim do Éden antes de pecar? Você acha que ele só orava e mudava de lugar para o outro? Não. Ele tinha que andar. Não há nada de errado no Novo Céu e Nova Terra ter tecnologia lá de você poder entrar num avião e ir para um outro lugar, ou com outra, o que tiver lá, né? Percebe? A gente tem que entender isso, irmãos. Porque senão o céu se torna um lugar de total, o Novo Céu e Nova Terra, um lugar etéreo. Como se essas coisas em si fossem mar. Não, essas coisas estão contaminadas pelo pecado, essas coisas estão afetadas pelo pecado, mas essas coisas não são más em si mesmo. Os reis da terra vão levar para os novos céus e nova terra a cultura para lá, daquilo que não foi afetado, daquilo que está purificado pelo pecado, óbvio. Não é igual é aqui. Aqui avião cai, aqui carro bate. Você já parou para pensar há uns 400 anos atrás, você falar que você iria conversar com alguém que está lá nos Estados Unidos, com um celular assim, você ia ver essa pessoa, era estranho, não era não? Conta isso para os seus bisavós lá, você está doido, menino? Hoje você conversa. Isso é tecnologia num mundo caído pelo pecado. Imagine no que é capaz de acontecer num mundo sem queda, sem a nossa mente ser afetada. Por que que muita dessa tecnologia avançaram? Por questões financeiras. Há um interesse financeiro de desenvolver as coisas.
E muitas pessoas não podem desfrutar de muita dessa tecnologia. No Novo Céus e Nova Terra não é assim. Novo Céus e Nova Terra é pela glória de Deus que as coisas foram feitas. Mas como que Deus cria Adão e Eva? Deus disse para Adão e Eva que eles deveriam viver como no jardim? Crescer, multiplicar, encher a terra, sujeitar-a, dominar sobre ela. Esta é a ordem da criação. Trabalhar era a ordem da criação, não é a ordem da queda. A queda é maldita, é a terra por tua causa. Agora o trabalho é cansativo. Mas desenvolver coisas era o que Deus sempre propôs. Rapidinho, uma série de textos, só para você ver que isso está no Antigo Testamento, promessas assim. Olha Isaías capítulo 60. O que João está dizendo aqui é aquilo que Isaías anunciou lá, que os reis fariam isso. Olha Isaías capítulo 60. Olha o versículo de número 5. Então o verás e serás radiante de alegria, o teu coração estremecerá e dilatará de júbilo. Vamos ler agora? Porque a abundância do mar se tornará a ti e as riquezas das nações virão a ter contigo. Olha a promessa de Isaías. Olha mais, olha Isaías capítulo 60 todo, tem muita coisa. Eu vou pegar só alguns versos. Olha o versículo 11. Versículo 11. As tuas portas, lembra lá que diz que as portas da Nova Jerusalém estão abertas e tal? Por que isso? Por causa desse texto de Isaías. Está cumprindo essa profecia. As tuas portas estarão abertas de contínuo. Nem de dia, nem de noite se fecharão. Para quê? Vamos ler? Para que te sejam trazidas riquezas das nações e conduzidos com elas os seus reis. Isaías 61, verso 6. Isaías 61, verso 6. A multidão de verso 1, verso 6. Mas vós sereis chamados sacerdotes do Senhor, e vos chamarão ministros do nosso Deus, e comereis as riquezas das nações e da sua glória vos gloriareis. Percebe como é que não entender bem os novos céus e nova terra faz com que surjam inúmeras heresias hoje? Teólogos da teologia da prosperidade pegam textos como estes e dizem para você: você neste mundo, você não vai passar aflição, porque você vai comer das riquezas das nações. Como se isso acontecesse agora, quando na verdade Apocalipse diz para nós, quando é que isso vai acontecer? Nos novos céus e na nova terra. É lá que nós iremos desfrutar disso tudo. Já reparou como é que a Bíblia tantas vezes descreve para nós este lugar como um lugar de banquete? De banquete. Lembra que Jesus disse para nós que Ele vai cear conosco de novo quando Ele voltar? Ele disse isso. Quando Ele faz a última ceia, Ele diz para os discípulos: eu não mais beberei deste cálice da videira, nem comerei mais do pão, até que eu beba e coma convosco de novo no reino do meu Pai. Nós continuaremos sendo seres físicos, irmãos, nos novos céus e nova terra. Nós não seremos seres espirituais. Deus não fez seres espirituais. Deus fez o homem um ser com corpo e alma. É assim que Adão e Eva era. Muitas coisas que eu e você achamos que é por causa do pecado, não é por causa do pecado, é por causa da criação. Nós somos seres finitos e continuaremos sendo, no sentido de que nós dependemos de alguma coisa. Você acha que você vive eternamente por você mesmo? Não, você desfruta de algo. Deus nos fez assim, nós continuaremos sendo assim. Não com o pecado, tudo que a gente tem hoje está afetado com o pecado. Mas Adão e Eva comia, bebia, andavam, nós também faremos todas essas coisas. Olha Apocalipse 21. Se você começa a perceber aqui, há uma descrição que aponta para você lembrar do Jardim do Éden. O tempo todo, João construiu essa nova cidade apontando para o Jardim do Éden. A última vez que você viu Deus construindo um belo mundo para o homem habitar, logo na sequência entrou algo contaminado, não foi isso? E aí o texto diz no versículo 27, nela nunca jamais penetrará coisa alguma contaminada, nem o que pratica abominação e mentira, mas somente os escritos no livro da vida do Cordeiro. Ele diz, fica tranquilo, o que você está vendo aqui é aquilo que está em Gênesis 1. Viu Deus que era muito bom, isso é maravilhoso, e pronto, faz isso, e coloca o homem e tal.
mas não tem a página 3 de Gênesis. Não entra uma serpente lá. O grande mistério é como que entrou uma serpente no jardim. Não entra uma serpente que aponta para o diabo nos novos céus e nova terra. Olha o versículo 22. Só quem está lá, capítulo 22. Só quem está lá, aqueles que foram escritos no livro da vida do Cordeiro. Capítulo 22. Então me mostrou o rio da água da vida, brilhante como cristal, que sai do trono de Deus e do Cordeiro. Será um lugar que lembra o Éden, porém ampliado. Você deve lembrar que existia um rio no Éden. E a Bíblia descreve que tinha um rio no Éden, e deste rio se dividia e regava todo o jardim. É a mesma coisa, há um rio nos novos céus e nova terra. Este rio, naturalmente, que é o rio de água da vida. Olha o versículo, esse rio é profetizado em Ezequiel, é profetizado em Zacarias e tudo mais. Mas olha de onde brotava este rio. Se Ezequiel brotava do trono, do templo, do santuário, este rio, nos novos céus e nova terra, vai brotar de um lugar específico. Olha o capítulo 22. Então me mostrou o rio da água da vida, brilhante como cristal, que sai do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da sua praça, de uma outra margem do rio, estava o quê? A árvore da vida. Percebe, o rio brota do Cordeiro, do trono e do Cordeiro, porque não tem templo, então vai brotar do próprio Deus. O rio, lembra que Jesus disse do Espírito Santo, o rio que flui e tudo mais. Capítulo 22, versículo 2, diz, no meio da sua praça. É uma cidade, mas no meio da praça tem algo que lembra o jardim. Tem a árvore da vida. Quando você olha para Gênesis, você vê que Deus planta dois tipos de árvores específicas lá no jardim. A árvore do conhecimento do bem e do mal, mas Deus plantou uma outra árvore. Não plantou? A árvore da vida. A gente só fala da primeira, que foi aquela que Adão comeu. Mas tinha uma outra. E Deus disse que se Adão comesse daquela árvore, ele viveria eternamente. Por isso então, quando Adão peca, ele é expulso e não pode comer da árvore da vida. O final do livro de Apocalipse mostra para nós essa árvore. Essa árvore que ficou tão encoberta, tão oculta, em toda a escritura. Quase você não ouve. Você só vê lá em Provérbios uma citação ou outra. Se você fosse a primeira vez que você lesse a Bíblia, você ia ler lá dizendo, como é que vai comer essa árvore da vida? Esse é o drama. E aí então, Apocalipse nos mostra que agora essa árvore, ela dá fruto para que todos possam comer e desfrutar. Porque agora aqueles que lavaram as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, é que pode comer. Olha o versículo 14. Verso 14. Bem-aventurados aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, para que lhes assista o direito à árvore da vida, e entrem na cidade pelas portas. É isso que a Escritura mostra para nós. Como é que você pode voltar e comer daquilo que Adão e Eva foram proibidos? Aqueles que lavam suas vestes no sangue do Cordeiro. Apocalipse capítulo 22, versículo 3, 4 e 5, termina para nós. Nós vamos encerrar lendo. Vamos ler todos? Apocalipse 22, versículo 3. Nunca mais haverá qualquer maldição. Qual que é o problema deste mundo criado? Houve uma maldição. Maldita é a terra por tua causa. Jamais haverá isso. Nela estará o trono de Deus e do Cordeiro. Os seus servos o servirão, contemplarão a sua face. E na sua fronte está o nome dele. Então já não haverá noite, nem precisam eles de luz da candeia, nem da luz do sol, porque o Senhor lhe brilhará sobre eles. Vamos ler agora? E reinarão pelos séculos dos séculos. É muita coisa para a gente desfrutar neste paraíso que Deus construirá. Sabia que lá não vai precisar mais de fé? Não vai. O que é fé? Lembra da definição de fé? É a certeza de coisas que se esperam, a convicção de fatos que não se veem. Lá você vai ver todas as coisas. Não haverá mais, não precisará mais de fé. Porque lá você contemplará todas as coisas. Vamos orar? Oh Deus, obrigado porque o Senhor tem preparado coisas maravilhosas para nós. Obrigado, oh Deus, porque Cristo Jesus é mais do que vencedor. Obrigado porque aquilo que o Senhor faz em Apocalipse 21 e 22 é mais glorioso ainda do que aquilo que o Senhor fez nos primórdios da história. Quando a tua palavra disse, haja luz e houve luz. Quando a tua palavra disse, todas estas coisas foram criadas.
O Senhor restaurará estas coisas num nível ainda melhor, num nível ainda maior. E nelas já não haverá mais nenhuma maldição. Obrigado, ó Deus, porque mesmo em meio a tantas quedas e lutas, o mandato cultural, social e espiritual foram desenvolvidos pelo teu povo. E obrigado porque um dia nós os desenvolveremos de forma plena, sendo a imagem do Senhor, neste lugar maravilhoso que o Senhor tem preparado por nós. Obrigado, ó Deus, porque o Senhor nos encoraja também a saber que não é nós, que não somos nós que iremos construir, não é os nossos esforços e nem a nossa capacidade, mas é o Senhor que fará deste mundo um lugar melhor. Alimente o nosso coração desta esperança. Oramos em nome de Jesus. Amém.